Oi, gente! Eu sou a Magali. E eu sou a Vitória. E esse é o Armazenando Mavi. Bom, galerinha, o vídeo de hoje tá muito legal. A gente tá aqui na chácara, onde eu moro. É um lugar que vocês podem ver onde tem bastante mato. E a gente tá indo numa cachoeira que tem aqui. Mas a gente não tem nem ideia de como tá a cachoeira, porque faz muito tempo que a gente não vai lá. A gente não sabe se tem água ainda por conta da seca e tudo mais. A gente vai estar filmando o percurso e mostrando pra vocês como tá lá. Vocês vão estar descobrindo como que ela tá junto com a gente. E é isso aí, bora lá. A gente tá com facão, com água, tudo aqui. Tô com canivete. Com canivete. Se embrenhar, no mato. E pior que eu fiquei com medo porque meu pai disse que essa época é uma época onde tem muita cobra. Principalmente no matão, assim. E tá, né? Tá alto o mato, né? Tá muito alto. Aqui. Mas é isso aí, bora lá e roda a vinheta. Ó, gente, essa é a parte do tanque, a parte que em teoria tá limpo. Em teoria, tá? Tá sem mato, tá? A gente... Nossa, olha ali no meio que tinha aquele corredor da gente passar, chegar até o quiosque. Olha a altura que tá o mato ali. não tá dá vendo? pra ir até o quiosque. Não dá pra ir até o quiosque. E a gente vai se embrenhar no mato, a gente vai entrar ali onde tá o chalaço. Essa entrada pra direita é a entrada que vai pro tanque. Daí a gente desce ali e daí ali no meio era pra ser um corredor. É que tem dois tanques ali, é que não dá pra ver que tem muito mato e eu tô com preguiça de descer lá. E a gente vai se embrenhar aqui, nesse mato, bem reto. E a gente vai andar por dentro do rio por uns 2 quilômetros. Mais, eu acho. Mais? Eu acho que é mais. Até chegar na cachoeira pra não ter água. Pra mostrar pra vocês que a natureza tá brava. Pois é, a gente temos que cuidar com a nossa água, porque não tem água. Vou filmar o caminho pra você. Olha ali, xalaça, onde ele... Essa entrada é pra onde a gente vai pro tanque. Essa desse... Ó, pra cá vai pro tanque. Opa, também com zoom, né? Pra lá vai pro tanque. E reto vai pra cachoeira. Então, partiu. Aí, senhora. Ó, gente, tudo pela floresta. Diz a lenda que quando as árvores têm essas manchinhas vermelhas, significa que o ar é puro. O oxigênio, o ar é puro. Então, estamos respirando um ar puríssimo. Entendi. E sem, como se diz, sem contaminação, sem poluição. Olha o nosso kit de sobrevivência. Um facão. E um canivete. E um canivete. Um facão cego, detalhe. O facão não tá cortando. Ela não pode nem... Enfim, né? Sobreviver, iremos. Mas aqui é um... Tá bem gostosinho aqui. Ai, tá fresquinho. Tá bem fresquinho. Gostoso. Só aqui que nós vamos ter que tomar cuidado pra descer, que era pra ter uma escada feita de terra mesmo. Mas a escada também não... Guria, não tem água. Gente, não tem água. Olha só. Olha, só tem um pouquinho. Ai, que dó, gente. Aqui, ó, era tudo cheio de água. É. Tipo, era um rio aqui, literalmente. Que dó. Era tipo um rio que a gente ia andando, tinha pedras e a gente ia andando pelas pedras. Maga, você vai pisando com o calcanhar pra você não cair, tá? Tá bom. Tem que voar. Ai, Vitória, eu tenho medo de bicho. Tá passando? Não, pode ir indo. Eu vou cair com esse facão na mão ainda, vai ser pior. Eu tô chocada. Aqui já tá perigoso, porque Meu olha, tem Deus. muito mato. Então, a gente vai andar nisso aqui. Meu Deus. Meu, tá muito mato. Tem bem pouca água ali, ó. Olha, gente, que dó. E aqui onde Tinha um monte de peixinho. Aqui era cheio de água, gente. Olha que dó. Enfim, a gente vai se embrenhar. Acompanhe. Nossa, baixou muito o nível d'água. Você lembra que essas pedras aqui, Maga, eram É tudo coberto. Gente, eu tô de tênis, detalhe, né? A Magali é doida, gente, por uma bola. Ai, senhor. Espera, Vi, você tá muito longe de mim. Se eu derrubar esse meu celular na água, eu vou ficar tão feliz.
Tcharam, não tem nada. Ai, meu Deus, Vi. Fica perto de mim. Olha, não corta, o facão é inútil. Eu acho que meu canivete é melhor. Você quer meu canivete? Ai, tem um bicho. Ai, Deus. Tá, bora. Não, o detalhe é que se a gente aparecer alguém aqui no meio. Gente, a gente tá com um pequeno grande problema. Ó, vou parar de falar, vou ficar bem quietinha pra vocês escutarem. Tem muito barulho de abelha, o barulho tá muito forte. E parece que quanto mais a gente anda, o barulho. Quanto mais a gente anda, mais a gente se aproxima da colmeia, pelo jeito. E a gente tá com medo, real. Quero ver eu chegar aí, espera aí. Meu Deus, Vitória, não faz isso, que se tiver aranha em cima, ela cai na nossa cabeça. Vai. Acho que é bom a gente subir aqui. Em cima da gente. Mano, dá uma boa festa de Halloween aqui. De noite, mas de noite. Eu não vi. Eu também não. O que foi? Cadê o Chalaça? Você mandou, né, esse viado? Chalaça! Aqui no Não caso, grita a gente muito. tem duas opções. Vamos pelo meio do mato. Tem mato, não tem o quê? Eu acho sempre melhor o mato. Como tá chovendo. Você tem certeza que você prefere ir pelo mato? Meu Deus, não sei. Você acha que a cobra, se ela for escolher, ela vai... É que tem cobra na água também? Vamos pela água. Então a gente vai ter que descer aqui, ó. Não, aqui, ó. Vitória, se você for picada por uma cobra e desmaiar, eu não consigo te carregar, hein? Oi? Se você for picada por uma cobra e desmaiar, eu não consigo te levar pra lugar nenhum. Me espera, Vi. Eu não consigo descer. Meu Deus. Tem um pneu aqui. Por que tem pneu jogado aqui no meio do nada? Esse pneu não tava aí. Gente, a gente tá com muito medo. Porque o Chalaça tava lá na nossa frente. E a gente não viu ele. Daí a gente achou que ele tava lá na frente já, né? E ele tava atrás da gente. A gente achou que tinha alguém vindo. E a gente, muito esperta, parou. E ficou esperando. Não, a gente parou e ficou esperando o bicho chegar. A pessoa chegar. Tem um monte de bichinho picando. É, eu também. Eu fosse me encostando. Ai, tô lascada. A gente chegou na cachoeira. Como vocês podem ver, não tem cachoeira, porque secou, tá muito seco. Que triste. Era... Caía tudo água aqui, era tudo cheio de água, era bem bonito. Não tinha tanto mato porque tinha sido roçado. Ó. Então não tinha, era bem lindo aqui. Era muito lindo. Gente, a gente não vai descer, porque a gente tá sozinha pra variar, né? A gente tá no meio do nada. Aqui é a divisa das chácaras e qualquer um pode chegar aqui. Só que a gente tá muito cabreira, porque a gente achou um caminho. Tipo uma passagem, assim, pra um lugar do nada. E a gente queria muito ir, só que, né, não. É esse caminho aqui, ó. Ai, cacete, o bichinho tá pegando na minha mão. Ai, desculpa, galera. Ai, os bichinhos me mordendo inteiro. Ai, tem muito bicho aqui.
E deixa... Neném, o que foi, neném? O que? O que, meu Deus do céu? E a gente queria... E... a gente quer saber se vocês querem que a gente entre nessa Meu Deus! até o final dela pra ver o que tem lá. O que tem lá. Ou se não, se tá bom, só até essa cachoeira. A gente também tá com medo pra caralho, porque a gente achou umas coisas no meio do caminho super estranhas. Tipo, pneu, galão de gasolina, coisa queimada. Então, tipo, o que vieram queimar aqui? Ai, Gente, é muito pelo. Então, Ela tá toda picada. os braços devem estar toda lascada aqui, já. Aqui, né? Ó, minha mão. Ai, gente, sério, não dá nem pra segurar o celular porque os bichinhos estão comendo a gente. Com a gente. Então é isso. É isso. A gente vai voltar agora, eu vou gravar o finalzinho. Ah, então dá. Então, gente, acabamos de chegar aqui na altura do tanque. Estamos a salvo. Extremamente cansadas e toda picada por pernilongo, mosquito, sei lá o que é. Magali, conta como foi essa experiência. Foi assustadora, gente. A gente ficou com muito medo porque é no meio do nada, né? Eu tava mais com medo das abelhas, porque a gente tava bem embaixo de um... Enxame de abelha. É, de uma colmeia bem grande. Enxame, começa. E parecia que toda hora elas estavam, tipo, rodeando a nossa cabeça. Se a gente ficar em silêncio, a gente escuta até aqui. Tá escutando? Se duvidar, elas estão seguindo a gente. E, gente... A gente ficou assustada porque o Chalaça, tipo, ele tava na nossa frente. E daí, olha o Chalaça aqui. Amigo, fala oi pro pessoal. Na mesma hora que ele tava, tipo, na nossa frente, assim, Veio água até no meu olho. ele do nada sumia. E daí ele começava a fazer um barulho de trás, assim, do meio do mato, sabe? E daí a gente ia ver era ele. Então a gente se assustou bastante. E eu tava com medo de cobra também, bicho. Enfim, deu tudo certo. Só que a gente não desceu na cachoeira e a gente viu um caminho muito sinistro. Estranho, muito Real, estranho. assim, tipo, no meio do nada, No gente. meio do nada. Então a gente quer deixar isso. Uma pergunta, uma questão pra vocês, né? Eu tô com medo ainda. Eu tô aqui, eu tô com medo. Se vocês querem que a gente vá lá com mais gente, obviamente. A gente vai chamar mais algumas pessoas em um grupo de pessoas pra ir lá, pra ver o que tem lá. Se vocês quiserem, senão a gente também não faz questão, não. É tipo uma continuação do rio. A gente desce a cachoeira e daí tem tipo uma continuação do rio. Mas é uma continuação muito estranha. Então, se vocês quiserem, vocês deixem aí nos comentários. Oxi. Se vocês quiserem que a gente ande por aquela caminhada, por aquele caminho lá, vocês deixem aí nos comentários. Se inscrevam no canal. Deixa muito like nesse vídeo, porque foi um sufoco andar no meio daquele mato, só nós duas. O facão, eu trouxe o facão pra nada, Nossa, porque o facão eu não tirei tava... esse negócio aqui é mais perigoso. Vou falar pra vocês, meu tipo de sobrevivência, ó. Porque Nossa, olha como é que abre isso aqui. o facão tava... tá cego. Você trouxe... Ó. Ô, da hora, parece esses canivetes de colecionador, ó. Deixa eu ver se é afiado. E tá afiado. Tá muito afiado. E agora como é que fecha? Pra esse lado de cá. Sim, mas... Será que não tem que apertar alguma coisa, hein? Tutorial, como fechar o canivete. Bom, gente, mas foi esse o vídeo. A gente espera que vocês tenham gostado. Então deixa muito like, se inscrevam no canal. Deixa ideia de vídeo nos comentários. Ativa o sininho da notificação. Está saindo vídeo toda terça e toda quinta às 7 horas da noite. Quer dizer, algumas vezes sai um pouco mais tarde por conta da internet. A gente começa a subir o vídeo bem antes, mas demora pra carregar e sai um pouco mais tarde. Mas é isso aí. A gente espera que vocês tenham gostado. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.